E é tipo a minha teoria de que se você quer saber que se uma conversa tá muito estranha na internet, você tira os kkk da fala. Tipo, você fala uma coisa, a pessoa responde. E aí ela responde e faz kkk. Aí você, tipo, tira a risada e lê de novo. Se parecer muito estranho, é porque é muito estranho. É porque as pessoas colocam risada pra dar uma aliviada. É. É, exato. Mas às vezes elas colocam a risada pra dar uma aliviada, porque na verdade é pesado. É, na verdade é pesado. Tipo, é só pra dar uma disfarçada, tá ligado? Tipo...